Oi, Taminha, tudo bem? Tô de volta. Como que foi a semana de vocês? Hoje eu resolvi vir aqui pro quintal do meu prédio para fazer um piquenique. Você já fez um piquenique? Ai, é muito gostoso. Mas olha, se você não tem um quintal ou não mora num prédio, não tem problema. Você pode fazer um piquenique no meio da sala da sua casa. Coloca assim uma toalha de mesa no chão, traz um monte de lanchinhos gostosos e frutas, suco também, e o piquenique está montado. É uma delícia. Hoje eu estava passeando aqui pelo jardim e eu vi que tinha muitos galhos no chão. Eu trouxe até alguns para mostrar para vocês. Eu acho que ventou muito nessa noite. Muitos galhos caíram, olha. Reparou que eles estão tudo sequinhos? Sem folhas, sem flor, sem frutos. Isso porque o galho caiu da árvore. E assim, o galho, o ramo, quando ele está fora da árvore, ele não consegue produzir fruto e nem folhas, nem nada. Porque é a árvore que traz o alimento para ele crescer e ficar forte. Sabe que toda essa conversa me fez lembrar de uma passagem na Bíblia, um momento que Jesus estava conversando com os discípulos dele. Espera aí que eu já vou encontrar. Tá aqui, ó. João 15 diz assim: "Eu sou a videira verdadeira e o meu pai é o agricultor." Esse é o versículo 1. Lá no 4 diz assim: "Permaneçam em mim e eu permanecerei em vocês. Pois assim como um ramo não pode produzir frutos se não estiver na videira, vocês também não poderão produzir frutos a menos que permaneçam em mim." Jesus estava ensinando justamente isso. Assim como um galho, quando está distante da árvore, quando cai e se desconecta da árvore, assim como ele não consegue produzir frutos, nem flores, nem folhas, a gente também, longe de Jesus, sem estar conectado com ele, a gente também não consegue produzir frutos, frutos de arrependimento, frutos bons, porque Jesus é essa videira, esta árvore que Deus plantou no nosso coração. E Jesus é quem traz o alimento, Jesus que traz a vida, Jesus que traz a água, para que a gente possa dar muitos frutos. Então é importante que a gente esteja sempre conectado com Jesus, sempre juntinho dele, que é a videira. Aliás, você sabe o que é a videira? A videira é a árvore da uva. Eu trouxe uma uva aqui. A uva é o fruto da videira. E a banana é o fruto de que árvore? Bananeira. Ah, peraí, deixa eu pensar numa difícil. Limão. É um fruto de que árvore? Limoeiro! É muito legal ver esses nomes de árvores. Pois é, Jesus é a videira, a árvore da uva. Ele escolheu esse exemplo da uva porque a uva é uma fruta que simboliza alegria e festa. E com Jesus, a vida é uma alegria. Pode passar o vento que for, se a gente estiver conectado juntinho de Jesus, nós vamos dar muitos frutos. É isso aí, pessoal. Vamos aproveitar e fazer uma oração agora sobre esse assunto? Então feche os seus olhos e ora comigo. Senhor Deus, obrigada por esse dia maravilhoso, por a gente poder se encontrar aqui com a turminha da casa. Eu quero te agradecer também por Jesus, que é a videira verdadeira, a árvore que alimenta as nossas vidas e que faz com que a gente floresça e dê muitos frutos. Abençoa a minha vida, a vida de cada criança, de cada família, que a gente esteja sempre juntinho de Jesus, dando muitos frutos e abençoando toda a terra. Em nome de Jesus, amém. É isso aí, pessoal. Esse foi mais um encontro nosso e logo mais nós temos uma atividade super legal. Para isso, eu vou pedir para você sair por aí, no seu quintal ou no seu prédio, de repente ali na sua rua, e encontrar alguns galhos e folhas secas. Olha, lembra que não pode tirar nada que está plantado no chão. Pega só o que já caiu no chão naturalmente, tá bom? A gente não pode arrancar
flor, nem folhas, nem galhos. Tem também as atividades que o Léo preparou. Então você pode pegar tesoura, lápis, que tem muita coisa legal para você imprimir e fazer aí na sua casa. Um beijo e até o próximo encontro. Tchau, tchau! É hora da atividade! Oi, turminha! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a fazer esse lindo cacho de uva. Lembra que eu pedi para vocês irem buscar galhos e folhas secas lá no quintal? Pois é, os nossos galhos e as folhas secas vão segurar esse lindo cacho de uva. Vamos aprender a fazer? Eu vou te mostrar quais são os materiais que você precisa. A gente vai precisar de galhos secos e folhas também. Você pode encontrar esses galhos e essas folhas no quintal da sua casa ou ali na sua rua. A gente também vai precisar de papel roxo ou vinho. Pode ser vermelho, pode ser verde também, né? Até porque uva verde também é muito gostosa. Você vai precisar de régua, tesoura, fita crepe ou fita adesiva, um pedaço de papelão e cola. Vamos começar? Bom, os galhos e as folhas a gente vai usar mais no final. Então eu vou tirar eles da mesa e a gente vai começar pelo papelão. Você vai usar um lápis para desenhar um formato assim de folha e uma forma oval. Isso vai ser o suporte, o apoio do nosso cacho de uva. Feito isso, você vai usar sua tesourinha e vai recortar esse cacho de uva. Ele vai ficar assim, tá vendo? Aí você vai pegar a sua cartolina ou seu papel roxo e você vai cortar uma tira de mais ou menos 2 centímetros, 1,5 centímetros. Depois de você cortar essa tira bem grande, você vai cortar tirinhas menores de mais ou menos 7 centímetros. Assim, ó. Feito isso, a gente vai começar a fazer os nossos gominhos de uva, a nossa fruta, tá? Para isso você vai usar cola branca. Vai colocar aqui numa pontinha, tá vendo? E aí você vai juntar pontinha com pontinha. E aí você vai apertar e vai contar até 10, tá? Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Aí você vai pegar esse restinho de cola, vai passar aqui e vai colocar o seu gominho de uva, aqui a sua uva, no cacho, tá? Vamos fazer mais uma vez? Passa a cola aqui na pontinha, fecha pontinha com pontinha e conta até 10. Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Foi! Passa mais cola aqui na pontinha e cola mais um gominho. E aí você vai cortar quanto for suficiente para você encher o seu cacho, tá bom? Ah, tia Carol, mas eu não tenho papel roxo. Não tem problema, eu vou te dar uma dica que você pode usar para fazer essa atividade. Você pode usar tinta guache para fazer a cor roxa. Olha, se você misturar o azul com o vermelho, você vai ter a cor roxa. Aí você vai misturar, vai passar no seu dedinho e aí você vai carimbar o seu cacho de uva, entendeu? E ele vai ficar assim, ó, tá vendo? Então dá pra fazer se você não tiver o papel, pode fazer carimbando com a sua impressão digital, combinado? Depois que você preencher todo o seu cacho de uva, você vai colocar as suas folhas aqui no seu cacho de uva, tá bom? Para isso, se a sua folha tiver ainda verdinha, você pode usar a cola. Mas se ela tiver muito sequinha, que nem a minha, o ideal é que você use a fita crepe, tá? Ou fita adesiva, porque a cola não vai colar. Ela vai estar tão sequinha que a cola não vai colar. Ó, você coloca a fita crepe aqui atrás
tá vendo? E vai colocando as suas folhinhas aqui para preencher. Depois disso, você vai pegar o galho e vai conectar a sua uva aqui com fita crepe. Eu vou mostrar um que já tá pronto para vocês entenderem melhor, tá bom? Aqui, pessoal, tá pronta a nossa atividade. Eu vou mostrar para vocês como que eu fiz aqui para conectar o galho. Olha, eu fui colocando fita crepe aqui atrás e aí ficou bem firminho, ó, meu cachinho de uva. Coloquei a folha em cada folhinha que eu desenhei e enchi de uvinhas. Olha que efeito legal que fica. Olha que bonito. Que você achou? Gostou? Então, faça essa atividade na sua casa e não se esquece de tirar aquela foto bem bonita e marcar a gente nas redes sociais, no Instagram da Turminha da Casa. É isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Vamos cantar. A videira, nela eu aprendi que vou ficar. Jesus me convidou para segui-lo e frutificar. Na videira verdadeira que eu quero estar, ligado como um ramo que dá fruto sem parar. A uva, cachos de alegria e de bondade produzir. A uva, doces como amor do meu Senhor vou repartir. Nela eu aprendi que vou ficar. Jesus me convidou para segui-lo e frutificar. Na videira verdadeira é que eu quero estar, ligado como um ramo que dá fruto sem parar. A uva, cachos de alegria e de bondade produzir. A uva, doce como amor do meu Senhor vou repartir. Na descrição desse vídeo, você encontra o link para o download das atividades da semana. Ou você pode entrar no nosso site, acasadarrocha.com.br. E é só imprimir e se divertir. Até mais!